Seguinte, pessoal, bom dia. Tô no começo do vídeo para avisar vocês duas coisas. Todo vídeo hoje aqui do CSGONET tá tendo aí maratona de hoje, dia 11, dia 12, vai ter maratona aí mais ou menos 20 vídeos. E cada vídeo tem um gift card escondido aqui de 3 dólares para vocês com uma interrogação, beleza? Como funciona para ativar? Você vai achar no vídeo alguma parte do vídeo aí, pode ser em áudio, no vídeo, às vezes até na thumb pode estar o gift card. E você vai pegar, vai copiar ele, vai vir G2A promo code aqui. Vai colocar o código amigo, lembrando, tem que ser o código amigo, beleza? G2A promo code, código amigo. E você vai ativar o gift card aqui. Ele vai dar erro porque vai ter uma interrogação em algum lugar aqui. Aí você vai ter que adivinhar o que é, tá ligado? Se é um, dois, três, se é uma letra, se é um B, um C, tá ligado? Pode ser um número ou uma letra que eu troquei aí por alguma interrogação. Então é só você adivinhar, beleza? Qual é o que tem. E você tá utilizando ele aí, beleza? Lembrando, são ao todo aí 15 gift cards, tudo bem? Esse daqui já, eu já usei, já. Eu mostrei agora aí no... Vai estar nesse vídeo aqui, nesse primeiro vídeo, vai ter mostrando que eu usei esse daqui. Então vai ser outros que vão ter aí todo vídeo. E lembrando, se você ganhou, por favor, posta uma print de Discord lá. Manda lá pro pessoal ver que você realmente resgatou, quem resgatou o gift card, beleza? Faz esse favor pra nós lá. E lembrando que todos os gift cards, quando já, alguém já tiver resgatado, eu vou estar mandando aí pra vocês aí na comunidade do canal, falando esse daqui já foi resgatado, esse aqui já foi resgatado, beleza? Pra gente estar verificando aí certinho quem foi os ganhadores. Boa sorte a todos aí, mano, são ao todo aí 60 dólares pra vocês. Pode ser que eu ainda faça mais gift cards, e se der um bom feedback aí, cara, eu pretendo fazer de 5 a 10 dólares gift card todo vídeo pra vocês nesse sistema aí, beleza? Então se puder passar o vídeo pra um amigo aí, avisa aí que tá tendo sorteio, que o YouTube não tá divulgando, eu agradeço, beleza? Boa sorte, que vença o mais rápido, e quem for mais atento aí, porque vai estar aí meio escondido nos vídeos, então o cara que não assiste os vídeos não vai estar ganhando, beleza? É nóis, então bora lá pro vídeo, e boa sorte a todos. Fala aí, brother, já conhece o Insane.gg? Então eu vou te apresentar. Você é aquele cara que gosta de ganhar muitas skins, gosta de arriscar, entrar com um dolinho ali e sair com $1000, cara? Então o Insane.gg é o site perfeito pra você. O site que possui Crash, Upgrade e futuramente novos modos aí, cara, pra você já começar naquele profitão maroto e tirar muitas skins. No Insane, você utilizando o código PANDÃO ou PANDÃO30, você tem 100% de bônus no primeiro depósito aí no PANDÃO e no PANDÃO30, 30% de bônus nos demais depósitos. Isso mesmo, cara, 100% de bônus e depois 30%, e não é só isso. Utilizando meu código aí, PANDÃO, você, ou PANDÃO30, você vai clicar aí no primeiro link da descrição aí, vai ter o formulário do Insane.gg, nele você preenche certinho aí pra você tá ganhando um brinde via Pix aí na sua conta, brinde garantido, guys. Lembrando, não tem limite, beleza? Cada vez que você depositar, você faz o vídeo ali, preenche certinho, comprovando que você depositou, para você estar recebendo o brinde aí. Se você depositar 10 vezes de 10 dólares no mês, você vai receber 10 brindes aí via Pix. E é isso aí, pessoal, bora lá. Para quem não gosta de abrir caixas aí ou prefere apostar aqui de Crash ou Upgrade, mano, recomendo muito o Insane, site top, muita gente utilizando e muita gente profitando horrores. Dá para você entrar com um dolinho ali e sair com 100, 200, 1000 dolinho aí, igual esse inscrito aqui, ó. Então tá esperando o quê? Venha já para o Insane.gg, utilize o código PANDÃO aí e já começa profitando com 100% de bônus, mais um brindezão top aí via Pix na sua conta. Fala aí, pessoal, beleza? Ainda mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Tô com 700 dólares e, manos, hoje eu vim aqui fazer um videozinho bem antigo aí que eu costumava fazer, vou voltar a fazer, que é o Batalha de Caixas. E hoje, guys, o que, que eu vou testar? O que, que eu vou batalhar? Eu vou batalhar a caixa Covert versus Team Spirit. Eu vou ver 350 dólares de cada uma e vamos ver qual que dá mais profit pra gente. Bora lá então, manos. Vamos abrir aqui muitas caixinhas aqui. Vamos ver qual das duas tá compensando mais. Se é a Team Spirit ou a Covert. A Covert a gente começou com uma Bloodsport, cara. Que é 50 dólares, eu acho, cara. Deixa eu ver. 56 dólares. Começamos no profitaço. Vamos ver quantos que a Team Spirit vai dar aí. Chegou em 351 ali. A gente vai pra Team Spirit. Vamos ver quantos que a Covert vai dar, né? E, cara, ó, prejuízo. Duas modo rápido, profit. Beleza, pagou uns 5 dólares ali, bora lá. Cara, Widfire, M4 se move, AK se move, Leonor, Neon Rider, Alp, qualquer uma dessas Alp aqui, Aug. Cara, tem muita coisa que dá profit, essa 40 dólares, 70 dólares, 82, cara. Só essa Kraken que quebrou. Mano, muito boa essa caixinha da Covert, cara, na moral mesmo. Ah, só que tem muito skin ruim também. Se você der azar, mano, você se quebra. Agora, se você der um pouquinho de sorte, você tá feito, ó. Agora a gente deu azar, a gente se quebrou nessa abertura aqui.
7, 4, 8. Essa de 8 e 7 ainda paga com bônus, mas de resto, velho. Ixi, foi horrível. Bora lá. E a gente vai dar pra gente abrir mais. Acho que vai dar pra gente abrir mais 4, pelo menos. Vamos ver. Neonor. Não vai dar pra abrir mais 4. Vamos abrir mais 3. Vai ficar ali 359. E isso daí foi o que a gente abriu de covert. Vamos ver quantos que deu em $350 gasto na covert. Um pouquinho menos de 350, né? Eita, veio a Kassimov, Royal Paladino, Neonor na última. 14, 19, 51. Cara, deu bom. Deu 342. A gente gastou 340, vamos dizer ali. Ah, é, elas por elas. Não deu ruim não, cara. Deu ruim não. 342 aí na covert. Vamos vender tudo. Chegando em 350 ali, a gente vê quantos que deu na Team Spirit. Cara, a covert, eu acho que a Team Spirit vai ganhar. Eu gosto da covert, mas a Team Spirit normalmente ela dá um profit bom nessa caixa. Claro, eu não abri ela depois da atualização de preço, então eu tenho que dar uma olhada certa, né? Olha, quase veio carambite. Depois da atualização de preço eu não abri muito ela. Mas, e ela tá $19, cara, tá super cara. Isso com 30%. Não sei, eu não sei se ela vai ganhar não, hein, cara. Tem muita skin barata nessa caixa aqui, pode quebrar inteirinha, ó. $20 para $2 e $1 é $40. Por enquanto tá pagando. Por enquanto tá pagando, beleza. Ó, uma, duas, três skins que são horríveis. E tem uma, duas skins que não paga. E eu veio da. Ó, veio uma, duas, três horríveis. Nossa, velho. Horrível, horrível. Vamos ver aqui o que veio agora pra gente. Dragonfire, $47, bora lá, mais 4. O que vem agora? Eita, duas que... Ah, mano, podia ter ficado, hein, cara. Uma boa do Sport, duas que o Confirmed. 60, vai, mais 4. Passamos ali, passamos um pouquinho, velho. Passamos $10, não, passamos $19. Eita, cara, vem dar uma skin aqui. Vamos ver, é, mano, sem dúvida a Covert ganhou, cara. Foi horrível essa abertura dessa caixa. Foi horrível, horrível, horrível. A gente perdeu grana, ó. 200... Nossa, perdemos $135, cara. Nossa, mano, guys, sem dúvida, caixinha da Covert ganhou. Caixinha da Covert tá muito melhor. Então vamos terminar aqui abrindo tudo dela. Pode ser que a gente não tenha tanta sorte agora, que eu vendi, né? Você nunca se vende profit, mas... Vamos aqui abrir tudo dela. $570 que sobrou aqui. Vamos ver quantos que a gente sai no final aqui da Covert. Mac 10 New Rider, Julgamentos Anubis, 41, 4... Imperatriz, 65, é, nenhum profit até agora. Mano, eu queria tirar pelo menos uma Akihabara aqui nessa caixa. Akihabara tava feliz. Passa, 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 passa. Dragon Lore, mano, passava, 57, já pensou, mano, Dragon Lore nessa caixinha, velho. Deve ser 00000, é, 00000, mas já droparam que eu já vi. Vamos ver aqui, eita, essa foi horrível, nossa, essa abertura aqui foi de doer, velho. $40 negativo. 38, vai. Bora lá, mano. Dá um profitzão pra gente aí, velho. Pode ver, na primeira vez eu profitei, mano. Aí eu meti o louco. É, não. Não, guys. Eita, velho. Saímos no prejuízo aqui, mano. Saímos no prejuízo ainda, cara. Tá certo que essas caixas não foram feitas pra você abrir várias vezes, tá ligado? Você sempre vai oscilando, abrindo um pouquinho de cada. Isso aqui de abrir muitas vezes uma caixa só é loucura que eu tô fazendo. Mas, pra testar aí, né, mano? Por enquanto, a Covert ser uma caixa melhor que a Team Spirit. Claro, pode ter sido meu azar na Team Spirit ou minha sorte na Covert, mas... No final, eu acabei me ferrando nas duas, mano. Ótimo, eu tomei um prejuízo aqui de... $300. Pesado. Com um bônus é menos, mas... Pesado. Nunca faz isso, cara. Eu tava no Profit ali. Cara, tava no Profit, para. Não tem por que ficar vendendo e abrindo. Mas é isso, guys. Esse foi o testando aí batalha de caixa, né? Foi o batalha de caixa entre Covert e Team Spirit. Comenta aí duas caixas que você gostaria que eu visse aí, ver qual que é melhor, se você tá em dúvida para abrir duas caixas, não importa o valor, beleza? Então é isso, valeu, falou. Você aí, gosta de abrir caixas? Então venha já para o CSGO.net, o melhor site de abrir caixas do mundo. CSGO.net possui vários tipos de métodos e vários tipos de caixas que você pode estar abrindo. Além de possuir métodos brasileiros de depósito como Pix, boleto, cartão de crédito e muitos outros como PayPal. E tem mais, você utilizando o código AMIGO no depósito, você ganha
40% de bônus em qualquer valor depositado sem limite de uso ou de valor. Isso mesmo, se você depositar ali 100 dólares, você ganha 140. Se você depositar 1.000 dólares, você ganha 1.400. E não é só isso, ainda você tem aí garantido um brinde via skin ou via Pix, você escolhe. Nesse brinde vai de R$5 até R$2.500 e não tem limite. Cada vez que você depositar, você pode fazer um formulário para estar recebendo. Quer saber como? Fica de olho nos brindes aí do mês de julho e no formulário. E lembrando, se você for depositar no CSGO.net, o melhor site de Open Case do mundo, utilize o código amigo aí que você já começa profitando em dobro. Fala aí, brother. Já conhece o Insane.gg? Então eu vou te apresentar. Você é aquele cara que gosta de ganhar muitas skins, gosta de arriscar, entrar com um dolinho ali e sair com $1.000, cara? Então o Insane.gg é o site perfeito pra você. O site que possui Crash, Upgrade e futuramente novos modos aí, cara, pra você já começar naquele profitão maroto e tirar muitas skins. No Insane, você utilizando o código PANDÃO ou PANDÃO30, você tem 100% de bônus no primeiro depósito aí no PANDÃO e no PANDÃO30, 30% de bônus nos demais depósitos. Isso mesmo, cara, 100% de bônus e depois 30%, e não é só isso. Utilizando meu código aí PANDÃO, você ou PANDÃO30, você vai clicar aí no primeiro link da descrição aí, vai ter o formulário do Insane.gg, nele você preenche certinho aí para você estar ganhando um brinde via Pix aí na sua conta, brinde garantido, guys, lembrando, não tem limite, beleza? Cada vez que você depositar, você faz o vídeo ali, preenche certinho, comprovando que você depositou, para você estar recebendo o brinde aí. Se você depositar 10 vezes de 10 dólares no mês, você vai receber 10 brindes aí via Pix. E é isso aí, pessoal, bora lá. Para quem não gosta de abrir caixas aí ou prefere apostar aqui de Crash ou Upgrade, mano, recomendo muito o Insane, site top, muita gente utilizando e muita gente profitando horrores. Dá para você entrar com um dolinho ali e sair com 100, 200, 1.000 dolinho aí, igual esse inscrito aqui, ó. Então tá esperando o quê? Venha já para o Insane.gg, utilize o código PANDÃO aí e já começa profitando com 100% de bônus, mais um brindezão top aí via Pix na sua conta. Fala aí, brother, já conhece o Insane.gg?